Fusca. Não, agora? Henrique! Henrique, olha, não, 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 acompanha! Thank you.
Diego! Bora! Vamos! Vai! É pra vai! Kelvin! É deste lado! Zé! Ô Zé! Olha a área! Olha a área! Ajuda! Salvador, começa a mexer, vá. Jason, mexe também. Vamos. Olha, mas mexe. Olha lá, mexe aí. Mexe, mas atenção. Kelvin, aí não dá! Calma, deixa eu fosse marcar! Vai, pessoal! Calma! Bora, Filipe! Leva! Leva! Mauri! Bora, Mauri! Vai para a baliza! Tá bem! Diego!
que fosse só um bocadinho de calma. Bora! Que lado que é que vai? Bora! Ajuda no meio! Vai, leva, Vasco! Senta. Bora. Ganha. Isso, anda. Bora, anda, Jason, ajuda. Calma, Jô, calma. Controla, não vale a pena. Bora. Jason. A marcar. Afonso, meio. Jason! Salvador, mais! Vira para o jogo! Salvador, se faz assim!
Anda, tu fica com ele, Salvador, anda. Calma, calma. Mauri, calma, é nosso, é nosso. Controla, controla. Anda aqui ajudar agora, vem aqui. Ajuda, Salvador, ajuda, Salvador. Vai, vai, continua. Continua, vamos. Bora. Bora. Boa, tá bem, pronto. Olha, Diogo. Bora pra frente. Salvador!
anda mais um bocadinho, anda. Diogo, pinta. Isso. Bora, anda cá, pinta. Anda cá, anda cá, anda cá. Vai. Vai. Olha aí. Vai, anda logo, anda logo. Vai, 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 vai. Bora! Punhão rápido! O André acertou. Tá botando mais de chave. O André acertou. Junior, Junior! Mais rápido! Jason, na frente da bola! Volta! Vai baixando, fecha um bocadinho. Atenção, Zé! Vai, sai na bola! Sai na bola! Boa, malta! Malta! O quarto é está na família! Tens que ajudar a defender, está bem? Quer esticar, pintar, é deste lado. Lento. Só que peço isso. Não. Pintar, deste lado. Não, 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 está bem? Valente, troca com ele só para fazer aqui a substituição. Jason, troca de lugar. Calma, Zé!
está à frente dele. Kelvin, foi no chão. Vai para a baliza. Vai para a baliza, Kelvin. Vai. Larga, anda, anda. Anda para cá. Melhor. Calma. Kelvin. Olha o Junior aí, olha o Junior aí. Vai para aquele lado. Junior, vai para aquele lado. Vai, está bem, bora, está bem. Faz mal, vai. Olha, marca aí, marca. Marca aquilo mesmo. Vamos marcar. Direita, bola. Marca aquele lado. Salvador, não podemos dar este espaço. Mais linha! Mais linha! Linha, linha! Bora! Bora! Para a frente! Salvador! Valente! Vai com ele. Junior. Boa. Segura. Olha o Valente, olha o Valente. Olha o Valente. Vira, Diego. Bora, Diego. Vai para trás, Diego. Calma, calma. Bora, bora, Mauri. Bora, mas tem que ir agora.